Imagina se eu entro num cara tarado, né? Meu Deus. Oi, Giovanni. Oi, Wellington. Oi, Nil. Sim, eu coloco geralmente, mas quando tem gente em casa eu não coloco. Porque a TV é na sala, daí vai atrapalhar todo mundo. Oi, tigresa. Tudo e contigo? Como assim? Bota o celular. Mas aí não vão ouvir só a música. Não vai ficar só a música. Não vão me ouvir? Tá, peraí, vou botar o update, me fala se tu consegue me ouvir. Não tem como. Pelo menos no Spotify, não. Ele para. Como assim? Pare de distorcer. Mas eu não sei mexer nesses negócios. Mais especial. Mas conhece algum? Tinha que dar pra colocar aqui, né? Musiquinha. Tipo. Assim. Mas eu só tenho um celular. Enquanto tu tá fazendo live, tu consegue? Pelo Spotify? Que estranho.